Então, gente, é o seguinte, nós já mostramos que ela está atacando para todos os lados na Europa. Tá fazendo postagens com jogadores de futebol, empresários famosos e muitas outras celebridades. E agora ela fez amizade com outro empresário. Sabem quem que ele é, gente? Olha só. Ela ficou super amiga do Guilherme Siqueira. Sabem quem é Guilherme Siqueira? Quem? Não sei. Ó, pelo nome ninguém conhece, né? Aliás, algumas pessoas conhecem. Sim. Ah. Ele é casado, nada mais, nada menos... Nada mais, nada menos do que com Domênico Gabbana. Ah. O Dolce? Gabbana, o Dolce. O Dolce. O Dolce. Dolce Gabbana. Um dos donos da marca internacional Dolce Gabbana. Tá? Mas o que estão falando? Olha lá, olha lá. E é bonito, né, gente? Olha que moço bonito. Lindo. Estão dizendo por aí que essa aproximação da Anitta com o marido do empresário, pra que ela tá fazendo isso? Pra quê? Pra usar o rapaz como ponte pra chegar até outras celebridades internacionais, famosos internacionalmente, já que a cantora quer ficar mais forte no mercado americano, né? Ela já andou ganhando uns presentinhos aí, né? Sim, gente, ela ganhou várias roupas da Dolce Gabbana, que até fez postagens, né? Oh. Tava sendo lá a... Garota propaganda. Garota propaganda. Sim, da Dolce Gabbana. É fraca, né, isso? Gente? Que isso? Quanto custa uma roupa da Dolce Gabbana? Eu compro. Uma foto, tudo, três. Três roupas. Três roupas o quê? Da Dolce Gabbana. Você tem da Dolce Gabbana? Não, da Dolce Gabbana. A Dolce Gabbana? Dolce Gabbana. Paraguaia. Tipo Louis Vuitton e Louis Vuitton. Tá, é. Ah, entendi. Dolce Gabbana. Então ela não dá pra ir sem nó, né? É. É mais ou menos isso, né? Dolce Gabbana chiquérrima, Anitta, tá arrasando lá na Europa. Que legal, né? É. Bom, e parece que essa amizade da Anitta com o esposo, né, do dono da marca Dolce Gabbana, já rendeu, inclusive, frutos, viu? Além de vestir as roupas da marca, olha só o local onde a Anitta está hospedada. Ó, mas vamos mostrar mais um local de hospedagem na Anitta na Europa. Meu Deus, que lugar lindo. Olha essa mansão que vocês estão vendo aí fica na Riviera Italiana, lá em Porto Fino. Sabe a quem pertence essa mansão hoje? Quem? Os estilistas, Domenico Dolce, o marido do Guilherme Siqueira, que a gente acabou de mostrar, do Stefano Gabbana. Dolce Gabbana. Dolce Gabbana. A cantora, a gente está ocupando um dos anexos na Vila dos Casarões, lá da dupla. A mansão que a Anitta está hospedada, tá? Está avaliada em 35 milhões. Quanto? Olha que 35 milhões. Meu Jesus! Olha que chique, gente. Quem tem dinheiro tem, né? Será que ela tá pagando diária, não? Ah, acho que não, né, gente? Não, acho que ela é convidada. Acredito que ela seja convidada. Convidada a usar as roupas, convidada a usar os aposentos. Chiquérrimo. Agora, bom, daí ela saiu, então. Porque antes ela tava lá naquele lugar que tinha aquela até... Falou que tava feliz. Fez foto lá. Sim, que fez foto. Não, e aquela outra passando. Hospedagem que ela fez, que ela pagou 18 mil a diária, lembra? Mas lá no outro lugar ela ainda tava com a Larissa e com agora, a... Agora, sabe o que é que eu com a Ariadna. Vou pedir um negócio pra vocês, pois é. Porque, de repente, a Ariadna e a outra amiga sumiram no meio da viagem? Então, estão dizendo que a Lari Bottino saiu da Europa, veio pro Brasil, mas isso é tudo especulação, ninguém sabe, tá? Mas estão falando que a Lari vai entrar na Fazenda. A Lari Bottino diz que é uma forte candidata a ser uma pioa, por isso que ela voltou. Isso é especulação, a gente só vai saber quem entrou na Fazenda no dia que a Fazenda começar.